Bom dia, pessoal. Sou o Eric, da Contente Soluções Imobiliária. Vou apresentar para vocês esse belíssimo apartamento localizado aqui em Osasco, no condomínio Bosque das Flores. Pessoal, dá uma olhada aqui nessa sala. Uma sala bem ampla, dois ambientes. Aqui nós temos uma varanda com uma excelente vista. Aqui nós temos uma cozinha com um lindo planejado. Área de serviço. Show de bola, né, pessoal? Aqui nós temos o primeiro quarto, pessoal, com uma janela anti-ruído. Um banheiro com excelente acabamento, box de vidro, bacana. E aqui nós temos o segundo quarto, pessoal, também com uma janela anti-ruído. Pessoal, fica numa ótima localização aqui em Osasco, no Cidade das Flores, próximo ao Rodoanel, também com fácil acesso à Avenida dos Autonomistas. Pessoal, para mais informações, acesse nosso site ou agende uma visita conosco. Estaremos aguardando. Até mais!